Thank you.
Provavelmente não vai ser no primeiro fim de semana, suspeito, mas pronto, não sei o que eu não posso adiantar. Thank you.
Thank you.
perfeito, só a picha. Olha, queres? Eu não. Enche gostas? Olha, queres? Eu não. Enche gostas? Pastel de bacalhau. Obrigado. Obrigado.
TH. Do Toninho. Nossa, eu tô tão feliz que você não está nem. Você não está. Mano, eu já tô imaginando. Era no McDonald's. E a gente chamou outro? Duas ou três clientes que fizeram essa pergunta. Está derretendo. Welcome to Cascais. Olha.